Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo, trazendo mais uma atividade para você aqui no canal ATST TV. Hoje vamos trabalhar com alongamento, tá? É muito importante você fazer alongamento antes e depois das suas atividades físicas. Você costuma fazer aí no seu dia a dia algo aí com inerente à educação física, tá? Suas atividades do dia a dia você faz alongamento antes e depois, você vai ficar com a musculatura bem alongada, sem contar que te ajuda aí a evitar algum tipo de lesões, né? Porque seu músculo vai estar mais alongado, né? Ele não vai estar encurtado e você procura fazer todas essas aulas que eu estou ensinando para vocês aqui, tá? Que vai ser muito legal, vai te ajudar bastante. Vamos começar com alongamento, tá? Tranquilo, tá? Nessa posição, olha, flexiona o joelho. Daí encaixa o quadril, interlaça os dedos e estica lá na frente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí você relaxa, tá? Você recompõe a sua musculatura e você torna a repetir o movimento. Vou fazer 3 vezes, sendo que 10 movimentos, eu descanso os 30 segundos e continuo fazendo, a sua série de alongamento, ok? Vamos lá mais uma vez. Então tá. Vou fazer duas e vocês fazem três aí na sua casa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ok? Aí você retoma e junta as pernas. É isso. E desce o corpo. Vamos lá. Se você conseguir, toca na ponta do pé. Você sente alongar a sua lombar também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Um detalhe, pessoal. Eu estou fazendo 10 vezes, mas aí na sua casa você vai fazer a contagem de 20. Para você ter um bom resultado, tá? Você conta até 20. Eu estou contando aqui 10, tá? Para ensinar para vocês. E você na sua casa, quando estiver treinando, conta de 20 a 30 vezes, tá? Ou compassado, 30 segundos. Aí fica legal, ok? Agora vamos afastar as pernas, tá? Nessa posição. Isso. Ó. Agora você vai sentir alongar aqui. Esquiu tibiais, essa parte de baixo, de trás da perna, tá? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, isso, oito. Vai descendo, tá? Nove, 10. Você encostou a mão no chão e você tem uma boa flexibilidade, você segura atrás, né? Da panturrilha, do gastrocnêmio e sóleo e puxa o peito para baixo. Ó, tá vendo? Vai forçar um pouquinho mais, ok? É isso aí. Vamos fazer mais uma vez, tá? Para vocês entender o movimento, ok? Vamos lá, novamente. Relaxa os dedos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ficou fácil? Eu continuo contando e puxo, né? Mais o peito para o chão, ok? Aí você encolhe devagar, tá? E continua outro exercício, tá? Ó, afasta as pernas, dois palmos assim, ou só deixa na altura do quadril, tá? Os pés, né? Eleva um para frente e dobra a perna de trás, né? E vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, ok? Aí você descansa seus 30 segundos. Eu estou contando 10, pessoal, mas são de 20 a 30 segundos, tá? Ok? Então vamos lá, mais uma vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Isso. Ficou fácil? Força um pouquinho mais. Agora eu trabalho a outra perna.
Vamos lá? É isso aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Isso aí. Esses 10 considera 30 vezes, de 20 a 30. Descansa um pouquinho. Isso aí. Vamos novamente lá. Um, dois, três, quatro, cinco, puxa, seis, vai puxando. Sete, oito, nove, 10. Um detalhe, se você tiver facilidade, puxa até encostar a lateral na coxa. Aí fica legal, ok? Isso aí, vamos fazer mais uma série, tá? Então, você já sabe. Agora, ó, tá vendo aqui, ó? Vou pegar na parede, tá só aqui, ó. Isso aqui. Então, tá. Aqui, ó. Imagina que aqui atrás você tem uma parede, tá? Na sua casa. Isso, põe a mão na parede, tá? E já vai ficar nessa posição. Vou ficar de costas para vocês, pra você ver como que é o movimento. Não teria que fazer aqui na frente, assim, ó. Mas como você está aprendendo, vai ter não tem muito equilíbrio. É isso aí, ó. Segura aqui, ó. Aponta o joelho no tornozelo de baixo, na direção. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, aí vocês fazem, alonga essa parte da frente, o quadríceps, aqui, tá? Então vamos lá, mais uma vez. Vou fazer de frente para você, mas você pode, que tem essa opção da parede, tá? Aí segura, tá? Isso aí. Opa, equilibra, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vai puxando. Sete, oito, nove, 10. Aí, tá? Sem problema. Aí puxa a outra perna. Segura. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, opa, 10. Aí você faz na parede para você ter, fazer mais tempo, né? Como eu falei para vocês, segura lá, né? E puxa, até você adquirir um bom equilíbrio. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Imagina que você tem uma parede aqui atrás, tá? Tá vendo? Aqui, ó. Imagina essa parede. Vou ficar aqui, ó. Eu encosto os calcanhares na parede, cabeça na parede, bumbum na parede e faço esse movimento, ó. Estico. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Dá uma esticada. Boa. Respira, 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 tá? Enche pelo nariz e solta pela boca, ó. Sempre trabalhando a respiração, pessoal. Pra aprender para respirar nos exercícios. Vou ensinar isso aí mais pra frente, a respiração certa em cada exercício, tá? Isso aí é pra você não perder a aula e acompanhar, ok? Vamos lá, mais uma vez. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, são três séries de 20 que você vai fazer, alongando cada, é legal, tá? Agora vamos fazer nessa posição. Vou alongar aqui, ó. A lateral aqui, tá? Vamos lá. Ó, nessa posição, você vai fazer isso aqui, ó. Vai descer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Ok? Volta novamente. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Eu estou contando 10, mas tenha na consciência, você pode, porque vocês em casa vão fazer 20 a 30 segundos. Isso é muito bom. Agora para o outro lado, né? Vamos para o outro lado. Sempre para os dois lados, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, ok? E é importante vocês ficarem no canal assistindo, e divulga para o trabalho, esse trabalho aí, posta para os seus amigos, porque vai ter umas dicas legais que eu vou passar para vocês aí. Mas é preciso vocês ficarem aí no canal, tá? Assistindo. Mais uma vez, tá? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, opa, 10. É isso aí. Então tá? Nós vamos fazer um alongamento. Fazer um alongamento na parede, tá? Outro alongamento para você alongar essa parte aqui do braço, tá? O tríceps, tá bom? Ok? Tá? Ó, você põe a mão na parede. Ó, imagina que tem uma parede na sua casa. Você põe a mão assim, ó, nessa posição aqui, ó, para ficar bem reta. Ó, isso aqui. Você fica na linha na altura do ombro. Depois você joga o corpo para trás um pouquinho. Ó, isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Isso aí está acontecendo uma coisa muito importante na sua musculatura, tá? Depois eu vou explicar isso. E você faz 20 a 30 vezes. Mais uma vez. Uma, vamos lá. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí, vamos pro outro lado. Mesma movimentação, tá vendo aqui, ó, nessa direção, faz assim com a mão, encosta na sua parede, na sua casa, né? Imagina lá, parede, aí, vamos lá, um, não tá vendo meu braço, tá, mas ok, vou mostrar aqui, ó, tá vendo, pra vocês a posição que tá, aí vira, se eu ficar nessa posição, vai ficar desconfortável pra pessoa que tá fazendo, então faz isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, isso aí, tá? Legal? Vocês podem começar o exercício, não tem sequência para você fazer. Por exemplo, agora vamos fazer aqui. Jogar o ombro. Isso aqui todo mundo conhece, tá? É o exercício que todos fazem. Todas as atividades. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Considera-se 30 vezes, né? 30 segundos. Vamos lá para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para esse tipo de exercício aqui, ó, de alongamento, para você ficar uma pessoa bem alongada, bem legal, faça as 3 vezes, tá? Não tenha preguiça não. Faça os movimentos, ok? Agora, nós fizemos esse aqui, esse exercício. Hã? Tô vendo que ficou longa aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Isso aí, bom, relaxa. Isso aí eu estou mostrando para vocês o exercício como eu faço. Mas tenha em mente, tá? Eu estou repetindo para vocês, não fica até chato, mas eu quero falar para vocês ficar legal, tá? Então, mais uma vez. Um, dois, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, pessoal? Então, eu vou ficar nesse exercício que eu fiz aqui. Tem outras coisas muito legais para a gente fazer no alongamento. E eu vou continuar essa aula de alongamento para vocês, tá? É só não perder os vídeos, tá? Que você vai aprender muito aqui no canal PSTTV. E aproveitando, agradecendo aí o vereador Fábio Riva, de São Paulo. O deputado Marcos Zerbini e a dona Cleusa, né? Que é presidente desse trabalho, que está dando essa dádiva para você. Essa dádiva é dada, né? E vamos fazer esse trabalho legal para vocês. E não sai, não deixe de divulgar para os seus amigos, tá? Porque tem muita coisa. Depois, olha, eu vou ensinar as técnicas de aerokickbox para você. Vocês vão ver que show, né? Como você vai aprender coisa muito legal, tá? Kickbox. Vou ensinar boxe, vou ensinar outras modalidades aqui no canal, né? Porque eu conheço a modalidade e por isso eu vou passar para vocês, ok? Um abraço, até o próximo vídeo.